orgulho de estar aqui com vocês três, eu tenho orgulho. A gente viveu todo o programa e viveu de forma intensa demais. Percalços, brigas, alegrias. A gente pode não ter sido certas, mas a gente foi no caminho, resposta de certo, e a gente tá aqui, as pessoas não. Um brinde a nós quatro. Nossa, seria uma honra ganhar isso aqui. Seria uma honra perder pra vocês três. Eu também. Prova do pódio, valendo vaga na final. Todo mundo pontuou. Com isso, Babu e Rafa estão no último paredão. O capacete do alpinista pendurado na escada da casa é laranja. Manuela, você tá na final do BBB 20. Babu, Thelma e Rafa, quem deve sair nesse último paredão?